Audi. Agora, vamos falar do visual, gente? Que coisa linda, né? Nossa, demais! Olha as entradas cortadas por lâminas, que show! Preto brilhante ali na moldura hexagonal da grade.
As rodas podem ter até 23 polegadas. Também a linha contínua de LED, assim como o Q8, e saídas de ar duplas. Sim, o novo RS Q8 é o carro mais forte, mais potente da Audi. Falei dos cavalos, né? 600. E o torque? 81,6 kg. No Urus é um pouco mais. Tração permanente nas quatro rodas, câmbio automático sequencial de 8 marchas e faz de 0 a 100 em 3,8 segundos, chegando à máxima de 250 km por hora. Para quem viu os dois vídeos que eu fiz com o Urus, sabe. No modelo da Lamborghini, os números são um pouco maiores mesmo. Mas o Audi RS Q8 pode também ser configurado com o pacote Dynamic, que sobe aí a velocidade para 305 km por hora. E aí sim, teremos o mesmo número do Urus. Assim como o Q8, ele é equipado também com um sistema elétrico de 48 volts, que atua na frenagem e na desaceleração quando o trem de força regenera até 12 kW de energia, que ficam ali armazenados em baterias de íons de lítio. Suspensão igualmente adaptativa e que altera a altura do carro em até 9 cm para o fora de estrada. Por fim, são 8 modos de condução. É isso por hoje. Deixo aqui o meu Feliz Natal a todos vocês.